Teatro Vila do Conde, aberto ao público em 1949 e encerrado na década de 80, o Teatro Municipal de Vila do Conde foi recentemente recuperado e comporta uma lotação de cerca de 800 lugares, provido com todas as condições de conforto para os espectadores. Agora, vamos conversar com seu arquiteto, Maia Gomes, que é o responsável por mais este grandioso projeto nesta cidade. Queria que o senhor nos falasse sobre esse teatro que é fantástico. Nós estamos boquiabertos com o que a gente pode ver. O teatro, a recuperação do teatro já foi concluída há 3 anos, deu algum trabalho, devo confessar, e o teatro recupera um edifício antigo que tinha sido construído em 1945. Ora, tinha sido construído na altura da guerra, portanto, ele tinha sido construído com bastantes dificuldades, ou seja, por exemplo, a estrutura era em madeira porque nessa altura não havia ferro, porque o ferro estava todo canalizado para a indústria da guerra. Portanto, nós, ao reconstruir o edifício, procuramos enriquecer a estrutura existente com materiais mais nobres, porque naquela altura não havia disponibilidade, não havia possibilidade de realizar isso. De alguma forma, também essa questão dos materiais naturais é uma condição que nós usamos muitas vezes no nosso trabalho. Ou seja, a adjetivação arquitetónica passa muitas vezes pelo uso de determinados materiais e o uso de determinadas texturas. Neste caso recorremos ao mármore do Alentejo, recorremos ao granito, recorremos às madeiras exóticas, são madeiras brasileiras, jatobá é a madeira que é usada, e devo no entanto salientar e confessar que o reboco, por exemplo, a farca, o reboco é uma referência aos estuques venezianos, mas é o reboco mais barato que existe, ou seja, porque é uma argamassa ao qual foi adicionada um pigmento para ter aquela cor castanho avermelhado, e depois é tratado pura e simplesmente com cera de abelhas. Ou seja, nós usamos alguns materiais nobres, mas por outro lado, e também para contrabalançar o orçamento, também usamos os materiais do mais barato que há. E o teatro podemos dizer que é um sucesso, não é? Em termos locais. Conseguiu criar um público extraordinário na medida em que abrange, que se transformou num público muito abrangente. As pessoas que gostam das coisas mais experimentais, como sejam as artes performativas, dança moderna, ou mesmo de música moderna, depois vão também ver as outras coisas mais tradicionais. E vice-versa, e também as pessoas que gostam das coisas mais tradicionais depois sentem curiosidade para ver os espetáculos de caráter mais experimental. Ou seja, conseguiu-se criar através do edifício, e o edifício, para além da sala principal, que aliás é considerada uma das salas com melhor acústica do país, sobretudo pelos músicos que adoram tocar naquela sala, que no fim de contas serve a população local, que é muito importante, não é? Porque nós, no fim de contas, a Prefeitura, no fim de contas, trabalha para a população local, mas serve também para as pessoas que nos visitam, serve também para as pessoas que se deslocam à Vila do Conde para ver determinado tipo de espetáculos, e ajuda também, neste caso, a tornar o projeto e a exploração do teatro sustentável do ponto de vista económico, e isso é muito importante. Aliás, todos estes projetos que têm sido feitos, não é? Temos sempre em conta as questões de ordem ambiental, as questões de ordem ecológica e também as questões de ordem da sustentabilidade, ou seja, que não sejam edifícios cuja exploração depois resulta onerosa para o município. vamos saber um pouco mais da parte técnica dos espetáculos aqui do teatro e da sua estrutura. Antes da gente chegar à área de espetáculos, qual a capacidade deste teatro? Bem, o Teatro Municipal é composto por duas salas, 3 espaços, mas 2 salas de espetáculos. Estamos na sala 1, que é a sala principal do Teatro Municipal, que alberga 550 lugares. Existe a sala 2, que é uma black box, com 120 lugares sentados. E a parte de sonorização, de imagem, de toda a tecnologia que foi empregada aqui, alguns pontos que você poderia destacar de muita modernidade? Nós temos um sistema de motorização de varas que é pioneiro cá em Portugal. É um sistema controlado a partir de software de computação, onde nós podemos ter todos os parâmetros relativamente à posição de varas, cargas e deslocações. Os espetáculos que são exibidos aqui, que são colocados aqui, peças de teatro, musicais. Aqui no teatro passa de tudo um pouco, desde concertos de música até óperas, bailados, espetáculos circenses, passa um pouco de tudo nestes 3 anos que nós estamos abertos. E o público que frequenta o teatro cá em Portugal e mais especificamente aqui em Vila do Conde? Uma jovem, menos jovem? Aqui todas as faixas etárias vêm aos espetáculos, desde os mais pequenos, porque nós também temos espetáculos dedicados a crianças, até às pessoas com mais idade. Todo tipo de pessoas, não temos uma faixa etária acentuada, tudo passa por este Teatro Municipal. Já teve algum artista, grupo, peça teatral de brasileiros aqui no Teatro Vila do Conde? Tivemos. Nós temos cá uma companhia cá em Vila do Conde, que é o Teatro Formas Animadas, com o vosso conterrâneo, que é o Marcelo La Fontana, que já por diversas vezes fez espetáculos aqui, que além de ser português também é espanhol e brasileiro. Tem dupla nacionalidade e ele faz espetáculos aqui de marionetes, aqui no Teatro Municipal. Pedro, muito obrigado e parabéns, sucesso, e que os produtores brasileiros que a partir deste programa estão conhecendo, tendo conhecimento da existência desse teatro que fica próximo aqui, é 20 minutos, salvo eu, da cidade do Porto, tem um teatro aqui de gabarito. Muito obrigado e assim é Portugal. Ok, obrigado nós.